No norte do estado, lá em Parnaíba, professores fizeram protestos, né, lá em relação à greve, paralisação na educação municipal. Darival Júnior é quem traz as informações. Darival, em Parnaíba, portanto, protesto de professores. Mais uma vez, boa tarde, Joelson, para você. Uma grande manifestação já vem acontecendo desde a última sexta-feira. Na verdade, até rebuscando um pouco mais, trazendo esse assunto para a semana passada, quando ainda não tinha sido decretada a greve aqui em Parnaíba pelos professores do município, eles já estavam realizando grandes manifestações, se reunindo em regiões do centro da cidade, próximo ao prédio da Federação das Indústrias, onde hoje funciona o gabinete da Prefeitura Municipal e também na Câmara Municipal de Parnaíba. Só que essa semana, né, eles não conseguiram nenhuma conversação com ninguém, nem no plenário da Câmara e também nem com o município aqui em Parnaíba, decretaram greve. Essa greve, Joelson, já dura 3 dias aqui no município e cerca de 18 mil crianças, 18 mil alunos da rede municipal de ensino estão parados, não estão indo para aula. Mais de 1000 professores, entre 300 professores, 330 professores concursados, um total de 1000 se juntando aos seletistas, né? Só que hoje a Praça Santo Antônio, uma das praças mais movimentadas do centro da cidade, houve uma grande manifestação, uma grande movimentação, gritavam palavras de ordem, pedindo o reajuste salarial que o governo federal estipulou em 33,24%. Só que até agora, aqui no município, a prefeitura deu um reajuste de apenas 12%. Eles não estão satisfeitos, já estão paralisados há 3 dias. Essa greve ela deve durar aqui, Joelson, inclusive por tempo indeterminado, viu? Muitos cartazes também pedindo esse reajuste, essa equiparação salarial. Só voltando, olha, são mais de 300 professores e 18 mil alunos que estão paralisados aqui na cidade de Parnaíba. Eles saíram uma grande caminhada desde a Praça Santo Antônio, passando por todo o centro da cidade, chegando até a Praça da Graça, que fica também no centro da cidade. Essa greve, Joelson, deve durar por tempo indeterminado. Lembrando, o reajuste foi oferecido pela Prefeitura de Parnaíba de apenas 12%. E ainda não há uma conversação para finalização de tudo isso.